Olá meninas, bem-vindas ao canal Chaveiros Nise, o melhor do artesanato em pérolas. Hoje a videoaula eu vim ensinar a fazer o chaveirinho, a camisa do Palmeiras, tá? Aqui eu já fiz o do Corinthians, o do São Paulo, vocês que clicando aqui nessezinho tem as outras. Então como eu tô fazendo uma certa sequência, que eu fiz o coraçãozinho do Corinthians, a camisa do Corinthians, o chinelo do Corinthians e vou ensinar a fazer a capinha de caneta também do Corinthians. O do São Paulo a mesma coisa, fiz o coraçãozinho do São Paulo, fiz a camisa do São Paulo, chinelo do São Paulo e vou ensinar a fazer a capinha de caneta também. Agora é o Palmeiras, eu fiz o coraçãozinho do Palmeiras, o chinelo do Palmeiras e agora a camisa do Palmeiras, tá? Ó, aqui atrás eu fiz com o numeral 10, todas eu faço padrão assim, tá? Com o número 10 atrás, mas vocês podem fazer, ó, do jeito que vocês quiserem. Aqui eu fiz com o número 10, tá? E aqui nessezinho aqui também tem as costas aqui que eu fiz em branca com o numeral preto, só substituir a cor. Onde eu coloquei preto aí nessa capinha de caneta, nas costas da camisa, onde eu coloquei preto, aqui eu coloquei branco. E onde eu coloquei branco aí eu coloquei verde, eu só substituí as cores, tá? Mas as costinhas da camisa tá aqui no izinho. Então, daí eu não vou ensinar a costinha porque já tem o vídeo aí, tá bom? Só substituir as cores, só clicar nessezinho aqui. Então, vamos à lista de materiais? Eu vou usar duas cores de pérola somente, né? A branca, número 4, e a verde também, número 4. E vou usar só uma pérola craquelada, também uma pérola 8, uma verde e uma branca. Só pra enfeitar aqui, tá? Quem quiser, tá bom? Não é obrigatório. Um acessinho de chaveiro. Todos esses materiais utilizados aqui, a parceira aqui do meu canal vende, clicando nesse WhatsApp aqui, nessa setinha aqui, é a descrição do canal. Tem todos os materiais utilizados, tem um WhatsApp do canal, onde eu aceito sugestões de vídeos e tem o WhatsApp da parceira, eu mando o WhatsApp da parceira do meu canal. E tem todos os materiais utilizados aqui e minhas redes sociais, tá bom? E aqui, ó, tem três pontinhos aqui. Pelo celular, né? Vocês clicam nesses três pontinhos. Tem como deixar o vídeo mais lento. Ó, vou usar uma agulha. Tô usando nylon 40, uma perninha só. Um alicate pra fazer corte. E um outro alicate se eu precisar puxar o fio em algum momento. Tá? E pedindo, né? Quem puder aí, deixar um joinha aí, compartilhar, comentar. Quem puder, né, me ajudar com o meu canal. Não é mandando, tá, gente? Desculpa, eu falei errado. Mas quem puder me apoiar aqui no meu canal, pra mim tá trazendo outros vídeos, tá? Essa foi a melhor forma que eu achei de fazer a camisa do Palmeiras. Espero aí que vocês gostem. E bora lá aprender? Então, vou colocar três pérolas verde na agulha. Eu tô usando só uma perninha, tá? Três verde. E uma branca. Deixa eu ver se eu dando só um zoomzinho aqui, se melhora pra vocês verem bem. Se eu der muito, a minha câmera tá com defeito, com problema, tá, gente? Às vezes dá um bug aí no vídeo, não sou eu, é a câmera que tá ruim. Então, eu vou colocar, ó, três verdes e uma branca. Vou dar uns dois, três nozinhos. Uns dois, três nozinhos. Aperto bem. E escondo o nó dentro da próxima pérola, tá? Sempre apertando bem. Vou usar até o alicate aqui pra me ajudar a apertar. Sempre apertando bem. Aí eu dou uns dois, três nozinhos, tá? E ela aqui, ó. Aqui onde tá branca, eu fecho com a pérola branca. Aqui, ó. E aqui embaixo, né? Vou fechar com a pérola branca. E aqui onde é verde da camisa, eu tô fechando com a verde mesmo. Tá, ó. Aqui em cima também tô fechando com a verde. Pra ficar direitinho. E espero, né, que vocês gostem dos vídeos. Deixe seus comentários, suas sugestões. Então, vamos lá. Vou parar meu fio dentro da verde, tá? Ó, que esse branco vai ser a barrinha da camisa. Então, vou subir aqui. Ó, entrei na verde, escondi meu nó. Corto um pedaço do excesso do meu fio. E agora, vou colocar duas verdes. E uma branca. E entro aqui, ó. Ó.
E entra aqui na verde aqui do lado, ó. E puxo meu fio. Tô puxando aqui com alicate porque aqui foi onde eu escondi o nó, tá? Puxo, aperto bem. Agora eu vou andar nessa verde aqui, ó, de cima e vou parar nessa da lateral. Ó, nessa da lateral. Puxo. Aperto bem. Como o meu fio tá em sentido aqui pra baixo, então eu coloco uma branca e duas verdes. Ó, uma branca e duas verdes. E entro aqui, ó, nessa verde aqui. Onde tá saindo meu fio? Na verde aqui da lateral, ó. E puxo, aperto bem. Ando nessa branca. Opa! Ando nessa branca aqui de baixo. E paro na verde aqui da lateral, né? Ó, sempre na verde da lateral até dar a largura do meu chaveiro da camisa. Eu faço 8 de largura, 8 pontinho dessas pérolas, ó, 8. Coloco duas verde e uma branca. E vou entrar nessa verde aqui, ó, do meio. Ó, duas verdes e uma branca, entro nessa verde aqui do meio e puxo meu fio, aperto bem, sempre apertando bem, e vou andar nessa verde aqui de cima e vou parar na do meio. Ó, tô fazendo só com uma perninha, porque o meu nylon grosso é o 40, mas se for 25, 30, vocês fazem duplo. Ó, tô parando nessa aqui, quem quiser, né, porque vai juntar um corpinho com o outro, já fica mais firme. Né, ó, que já tá metade, ó. Da minha camisa. Vou fazer mais 4 pontinhos dessas assim, ó. Coloco uma branca, duas verdes, depois duas verdes, uma branca. Até dar 8 pontinhos desse. Da barrinha. Aqui, ó, meninas, fiz 8, né? Ó, 8 pontinhos, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, né? Então, tem 8 aqui, ó, de largura. Agora, vamos para a segunda fileira. A segunda, a terceira, a quarta e a quinta fileira são tudo igual, que é tudo verde. Não muda nada de cores, tá? Então, eu coloco 3 pérolas verde no fio. E onde tá saindo o meu fio, eu entro com a agulha, ó, com essas 3 pérolas verde. Assim, ó, com 3 pérolas verde, eu entro e puxo. Toda viradinha vai ser assim, ó, com 3 pérolas. E na mesma que tá saindo o fio, é onde eu entro com a agulha, ó, formando essa florzinha aqui, tudo verde. Agora eu ando com a agulha nessas 3 pérolas que eu acabei de colocar, ó, nas 3, e uma da minha base. Aqui onde eu ando com a agulha, eu chamo de base, tá? E uma da base. Puxo meu fio. E vou colocar duas verde. Eu vou fazer 4 fileiras, tá, gente? Tudo verde, ó. Tô na primeira, né? De tudo verde. Depois eu faço as outras 3, tudo verde, ó. Tá saindo aqui na verde da base, ó. Coloco duas verde e entro aqui nessa aqui da lateral. Puxo, sempre puxando, apertando bem, ó. Sempre com muito cuidado. Agora eu ando nessa verde da base e saio nessa verde aqui, ó. Da lateral aqui, ó, pra fora. E puxo. Mesmo que for iniciante, gente, que muita gente fala que é iniciante, não tá conseguindo acompanhar, porque eu acelero o vídeo. Mas onde eu acelero é onde é repetido, não é novidade. Ó, só voltar um pouco o vídeo, ó. Duas, tá saindo aqui nessa verde aqui do meio, ó. Coloco duas verdes na agulha. Vou entrar nessa verde aqui, ó. Da minha base, ó. Entro com a agulha aqui e puxo. Aperto bem, sempre apertando bem. E saio nessa verde aqui, ó. Do meio pra fora. Só ir repetindo isso aqui. Onde vocês estiverem nas outras fileiras, só voltar um pedacinho esse vídeo e ir fazendo. Ó, vou andar nessas duas verdes que eu acabei de colocar. E uma da base, ó.
Eu só acelero onde é repetido, para não ficar muito mesmice falando a mesma coisa, né? E o vídeo não ficar tão comprido. Ó, saindo na verde aqui da base, ó. Coloco duas verdes. Ó, coloco duas verdes e entro nessa verde aqui do meio, ó. Isso, e passo aqui nessa do meio aqui pra baixo. Agora eu ando nessa verde da base, saio nessa do meio aqui, ó, pra fora. Puxo e aperto sempre bem. Agora vou colocar duas verdes. E vou entrar nessa, tá saindo na verde aqui do meio, ó. Coloco duas verdes, entro aqui na verde da minha base, ó, com duas verdes. Puxo, aperto bem e saio nessa verde do meio aqui pra fora, ó. Puxo. Agora ando nessa verde, nas duas que eu acabei de colocar, e uma da minha base, ó. Sempre vai ser assim, gente, não muda nada. Puxo. Coloco duas verdes e vou entrar nessa verde aqui do meio, ó. Entra aqui na verde do meio. Ó, tá saindo aqui na minha base, né? Coloquei duas verdes, ó. E entro nessa verde aqui do meio e puxo. Sempre apertando bem. Ando nessa verde aqui da minha base e saio nessa verde aqui do meio, ó. Puxo. Aperto bem e vou colocar duas verdes. Quem não é inscrito aí no meu canal, gente, se inscrevam, compartilhem meus vídeos, comentem, deixem o joinha aí também, tá? Antes que vocês esqueçam, já se inscreve aí e ative o sininho, tá bom? Ó, tá, tem dois verdes, entro na verde aqui da minha base, ó. Com duas verdes, puxo, aperto bem, saio nessa verde aqui, ó. Pra fora. Puxo. Agora ando nessas duas verdes que eu acabei de colocar. E saio nessa verde da base aqui pra fora. Aperto bem. Agora coloco. Opa. Duas verdes. Tá saindo aqui na verde da minha base, ó. Na última, né, da minha base, coloco duas verdes e entro nessa verdinha aqui do meio, ó. Já fiz a primeira fileira, tudo verde, né? Ainda falta mais três. Saio nessa verde aqui, ó, da lateral, viro a minha camisa e saio nessa verde aqui da lateral de fora, subo nela, entro nela e vou parar aqui na minha primeira, ó. No que eu paro nessa primeira, toda viradinha, é três pérolas verde. Então, vou colocar três pérolas verde. Lembrando que eu só achei esse tom aqui de verde mais aproximado com o do Palmeiras. Mas, vocês podem fazer no tom de verde que vocês tiverem aí também. Esse verde foi a parceira aqui do meu canal que me enviou, tá? Esse tom. Tá saindo nessa primeira verde. Coloco três verde e entro nessa mesma. Onde tá saindo meu fio, eu entro com três verde, puxo, aperto bem. E aqui, ó, nessa da lateral aqui, de dentro, né? Eu subo pra cima e vou colocar duas verde e entro na minha base. E assim eu vou fazendo mais... Eu fiz uma fileira tudo verde, são quatro, né? Tô na segunda... Então, falta mais essa e mais duas. Ó, tá saindo aqui na verde da lateral. Coloco duas verdes e entro na verde aqui, ó, da minha base. E eu vou fazer as outras que falta, fileira, que são quatro, né, tudo verde. Daí que eu inicio a consoante P no cantinho direito aqui da camisa. Então, até lá, como não tem novidade, eu vou dando sequência aqui, tá? Aqui, meninas, fiz quatro fileiras tudo verde, ó. Uma, duas, três, quatro, tá? Conforme eu falei aí, ó. Tudo verde. Agora que eu vou iniciar a consoante P aqui nesse cantinho, né? Do lado direito da camisa.
Então, aqui a viradinha, toda viradinha são três pérolas. Vou colocar três verde nessa mesma, ó. Ô, meu pai amado. Essa mesma que tá saindo meu fio é onde eu vou entrar com as três verde. Como é que saiu tudo da agulha? Coloco três verde, puxo, né? E nessa mesma, ó, que tá saindo meu fio, eu entro com a agulha, ó, com três verdes e puxo. Aperto bem. Ando a minha agulha dentro dessas três verdes que eu acabei de colocar. Ó, dentro das três verdes. Puxo, aperto bem. Agora, vou colocar, como tá saindo aqui na minha base, né, meu fio. Vou colocar uma branca e uma verde. E vou entrar nessa verde aqui, ó, da minha florzinha, né? E puxo. Aperto bem. Agora, até o final, vai ser tudo verde. Então, ando na minha base aqui, verde, saio na branca, e até o final dessa fileira, é tudo verde. Ó, coloco duas verdes, e vou entrar na verde aqui da minha base, ó. Puxo, lembrando que já tem aí no meu canal a camisa do Corinthians, do São Paulo. Vale a pena vocês conferirem aí também e aprenderem. Tô saindo na branca aqui do meio, puxo e ando nessa verde e na verde da minha base, ó. Puxo e até o fim é tudo verde, meninas. Essa fileira aqui vou pôr tudo verde, verde, verde. Aqui, meninas, ó, vim até o final aqui com tudo verde, né? Essa fileira é tudo verde. Agora, nessa lateral aqui, ó. Vou vir com a agulha pra cá, puxo e vou parar nessa daqui, que eu viro, né, da minha camisa. Viro, vou parar nessa daqui, que é a viradinha. Daí, até aqui, ó, eu vou fazer tudo verde. Então, eu coloco três pérolas verde, que é a viradinha, né, ó. Três. Ó, três pérolas verde. Nessa que tá saindo meu fio, é onde eu entro, com três verde. E puxo. Aperto bem. Sempre apertando bem. E vou sair nessa verde aqui, ó. Da minha lateral. Coloco duas verde. Ó, vou colocar duas verde. E entro aqui na minha base, ó. Com duas verde. Puxa, que meu fio aqui tá acabando, ó. Vou ter que pegar outro fio. Dar um nó. Não sei o que aconteceu aqui, que tá duro até demais. Vou dar um nó, que às vezes entra no meio do nylon. Aqui dentro da pérola fica duro. E vou sair nessa verde aqui do meio, ó. Até aqui, ó, vou fazer tudo verde, já venho mostrar pra vocês. Ó, meninas, fiz até aqui tudo verde, ó. Um, dois, três, quatro, cinco pontinhos, ó, tudo verde. Meu fio tá saindo aqui, ó. Na pérola da minha base aqui embaixo. Agora, eu vou colocar uma branca, uma verde e vou entrar aqui, ó, na verde aqui da lateral aqui, né, do meio. Puxo, aperto bem, ando na verde da minha base e saio nessa branca aqui, ó, do meio pra fora. Essa branca que eu acabei de colocar, né, ó. Puxo, é que minha mão tá lisa, tem que usar o alicate. Puxo. Agora, eu vou colocar uma branca e uma verde. Tá saindo aqui na branca, né, do meio aqui pra fora. Coloco uma branca e uma verde. Entro aqui, ó, na minha base com a branca e a verde. Puxo. Aperto bem. E agora, eu saio nessa branca aqui, ó. Do meio pra fora, puxo. Agora, eu vou andar nessa branca, nessa verde, nessa outra verde aqui, ó. Nesse sentido aqui, e puxo. E vou colocar duas verde. Coloco duas verde, pra finalizar essa fileira. Tá saindo na minha base. E entro aqui, ó, no meio com duas verdes. E puxo. Aperto bem. Agora, eu vou vir, saio nessa daqui, ó, pra fora. E já viro, né, a minha camisa.
Saio nessa branca aqui, ó, nessa verde, desculpa, aqui da lateral aqui pra fora. Que eu tenho que parar nessa primeira aqui, né? Que é a minha base. Essa verde aqui é a minha base. Paro nessa verde. E que eu troquei de fio, ele ficou meio comprido, tem hora que fica até dificultoso pra mostrar, né? Então, agora vou colocar duas verde e uma branca. Não, deixa eu ver. Deixa eu medir nessa daqui. Tem hora que eu tenho que medir, tá, gente? Porque às vezes o tico-teca aqui falha. É uma branca e duas verdes. Então, agora vou colocar uma branca pra ficar igualzinha a outra, né? Uma branca, duas verdes. Tá saindo aqui, ó. Na minha base aqui, nessa primeira, né? Da viradinha. Então, coloco uma branca e duas verdes. Nessa mesma, onde tá saindo meu fio, é onde eu entro com a agulha. E puxo. Aperto bem. Vou sair nessa branca aqui, ó. Do meio aqui, ó. Pra fora. Aqui, ó. Pra fora. Puxo. Aperto bem. E vou colocar duas brancas. Pra fechar o P. Aqui já fechou o P. Coloco duas brancas. Duas brancas. E vou entrar na branca aqui da base, ó. Coloco duas brancas e entro aqui, ó, na branca da base. Tá saindo na branca aqui do meio, da minha viradinha, ó. Coloco duas brancas e puxo, ó. Ficando assim. Agora eu saio nessa branca aqui, ó, pra fora. Daí já fiz o pezinho, né? O P de palmeiras, ó. Aperto bem, que conforme vai apertando, vai dando forma. Agora eu ando nessas duas brancas que eu acabei de colocar e uma verde aqui da base. Até o final vai ser tudo verde. Que daí na próxima fileira que eu vou começar. Na próxima fileira que eu vou começar a fazer o Vzinho já da camisa, né? Da gola da camisa. Então aqui eu coloco duas verdes. E até o final eu vou fazendo tudo verde. Ó, duas verdes, tá saindo aqui na verde da minha base. Entra aqui na branca do meio, ó. Com duas verdes. E puxo. Aperto bem, sempre puxando, ó. Não tiver difícil usar o alicate, ó. Puxei, tá vendo? Ando nessa verde aqui da minha base, saio nessa verde aqui do meio. E até o fim dessa fileira é tudo verde.